Fala pessoal, espero que vocês estejam bem. Aqui é o desenvolvedor do Evofoot 2024, o Adams Kong. Pessoal, eu vou falar um pouquinho aqui do jogo para vocês, tá? Lembrando, o jogo está ainda em desenvolvimento e eu vou explicar um pouquinho mais para vocês, tá bom? Então, no dia do lançamento, teremos aí o Evofoot, né? Com multiplayer, que eu já até lancei alguns vídeos aí para vocês, né? Inicialmente, você vai poder jogar uma partida contra seu amigo, tá? Uma partida por vez. Mas, dependendo aqui, conforme for essa pré-venda, né? Pode ser que a gente evolua, porque nos últimos dias, nos últimos 3, 4 dias, tá? O pessoal vem falando em massa sobre o multiplayer. Foi onde eu divulguei o multiplayer, né? Aí o pessoal falou que eles usam muito para jogar campeonatos, né? Só que é uma burocracia no Brasfoot, tem que usar um tanto de software, etc. Tá? Mas eu vou. Talvez a gente faça algo mais avançado além de uma partida, tá? Mas basicamente no multiplayer você cria uma partida, seu amigo entra. Aqui, ó, na hora de criar, deixa eu aproveitar aqui e mostrar pra vocês. Nessa conexão com o servidor que gera um usuário lá pra vocês. Vocês digitam aqui o seu nome, né? Ó, deixa eu até mostrar aqui. Seleciona aí o clube que você quer. Pode selecionar outro país, outras divisão, obviamente, né? Aqui, ó, Grêmio. Clique em começar. Vai gerar um código, ó. Esse código aqui, por exemplo, ó. É o que você vai compartilhar com os seus amigos. E aí, o que seu amigo vai fazer? Seu amigo vai aqui, ó, entrar na partida, lá no computador dele ou no celular. Olha só, aguarda o servidor conectar. E aí ele vai fazer a mesma coisa, né? Ele vai digitar aqui o nome dele, vai selecionar um clube aí também, né? E aqui é onde ele vai digitar aquele código, tá? Para fazer a conexão. E aí vocês jogam uma partida, em vez de você jogar contra a máquina, ele que controla o outro clube lá, vai poder comandar e fazer tudo mais, que vocês vão ver daqui a pouco, tá bom? Então, nós vamos ter esse multiplayer, é certeza, né? Dependendo conforme for, a gente coloca mais coisas. O editor, né? Onde você pode editar, fazer mods, etc. Isso aqui depois eu mostro o editor com calma aqui para vocês. Depois em outro vídeo, né? Vamos lançar bastante conteúdo nos próximos dias. Aqui em mods vai ser onde você vai baixar patches. Então, em vez de você ter que entrar em sites, procurar lá patches, sem saber se realmente está atualizado, se não tá, você entra aqui, vai ter um punhado de patch aqui para você baixar. Opções onde você muda para o modo janela, tela cheia, né? Muda a resolução, a qualidade, etc. E aqui para você sair do jogo. Partida rápida, pessoal, é para ser uma partida offline, tá? Para ser rápido. Você clica aqui, seleciona um clube, mas aqui eu acho que eu vou colocar uma outra surpresa no futuro aqui para vocês. Aqui no Carreira, você tem aqui jogos salvos. Então, se você já tem algum save, vai estar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 slots aqui para você poder fazer os seus saves, tá? Vamos aqui, ó, pegar um espaço vazio aqui para começar um novo. Olha só. Evofoot 2024, conteúdos adicionais. Então é aqui, ó, isso daqui é um teste, né? Por exemplo, ó, você entra lá naquela abinha de mods que eu mostrei e baixa uma skin do Brasil. Ativou aqui, ao avançar vai ativar aqui a skin do Brasil, né? Aqui é uma competição, aqui na frente aparece, ó, competição, skin, se vai ser clube, jogador, etc, tá? Então, por exemplo, alguém fala, cara, eu quero fazer um campeonato inteiro de 1978. Aí você vai lá, o cara edita, faz, você baixa aqui e pode usar. O que que acontece? Isso daqui vai ser feito pela comunidade, tá bom? Então, isso aqui é os mods, os patches que você baixar vai aparecer aqui. Então no primeiro dia não vai ter nenhum patch aqui porque você não baixou nada. Você tem que ir lá no Mod Hub, né? Tá escrito mods e você vai baixar o que você quiser. Aí é só marcar aqui que vai ativar, tá vendo? Galera, outra coisa, o jogo está em desenvolvimento. Essa tela aqui eu não tô mais gostando dela, já enjoei. Então pode ser que eu mude ela, faça, deixe melhor, tá? Então até o dia do lançamento pode ser que vocês vejam mudanças, tá? Até mesmo aqui nas configurações, né? De não usar um calendário real. Né? O que que seria aqui, por exemplo? Desativar a primeira janela de transferência, tá? Essa aqui é interessante quando você vai jogar na Europa, né? Jogar apenas com equipes sem treinadores, então você não vai poder entrar, por exemplo, no Palmeiras. Só vai aparecer os clubes que não têm treinador. Mas essas configurações aqui também provavelmente vão mudar, tá? Mas aqui é onde que você vai poder desativar, caso você queira, Mundial, Copa do Mundo. Ah, eu não gosto de seleção. Desmarca aqui, tá bom? Se você quiser começar o campeonato europeu junto com o sul-americano, você
marca aqui, aí todo mundo começa em janeiro, senão vai ficar no calendário real. E vai ter mais opções aqui, tá? Para você poder começar com seleção e outras opções no dia do lançamento. Vou avançar aqui onde você vai colocar o seu nome, né? Sobrenome. A sua nacionalidade, seu aniversário. Aí, ó, seleciona aqui rapidinho. Galera, por enquanto eu vou deixar isso daqui, mas pode ser que no dia do lançamento essa opção não exista. Pode ser que eu coloque como mod, tá bom? Isso aqui é para você escolher se vai começar com o dinheiro do clube ou se você vai, né, começar facinho, 50 milhões na conta, 500 milhões, 1 bilhão de reais. Eu não sei se isso aqui vai estar na versão final, o jogo tá em desenvolvimento, tô deixando bem claro isso, o jogo lança dia 13 de abril, tá? Então, dinheiro inicial que você quer começar no clube. Depois, aonde que você quer, né? Qual país que você vai querer seu clube, qual divisão, qual clube, né? Deixa eu pegar um Palmeiras aqui da vida. Eu não sou palmeirense, tá? Eu sou São Paulino, mas eu não ligo disso, não. Clico em avançar aqui, é só ficar olhando pra cara do Pepe Guardiola, enquanto carrega aqui os dados, né, da sua carreira. Pessoal, essa é a dashboard... Né? Pode, mais uma vez, eu estou deixando bem claro isso, tá? Pode ser que no lançamento mude alguma coisa. Essa cor vermelha aqui eu vou mudar, tá? Pode ficar tranquilo. O que você tem aqui na sua dashboard? Você tem aqui do lado de cima o time que você tá, o seu nome, né? Do lado esquerdo você tem a aba de ferramentas aqui. Aqui em cima também alguns atalhos, né? Como escalação, por exemplo. Sair, configuração, etc. Tem aqui os e-mails, tá? Você pode clicar aqui. Ou você pode clicar aqui do lado, ó, início, volta, clica aqui em e-mail, você abre os e-mails. Por exemplo, aqui você tem um painel de leitura, né? Então, ó, do dia 1º do ano, no dia 1º do ano você recebeu aqui, bem-vindo, né? Bem-vindo ao clube, detalhes do contrato, conhecer a nova equipe, agenda, expectativa, etc. Esses e-mails aqui eu ainda vou ajustar, porque eu quero que... Você começou essa temporada? É esse e-mail. Se você começar outra, vai ser aleatório, outro e-mail. Então eu quero pôr 10 e-mails para cada coisa. Assim, você não fica aquela chatice de mesmas mensagens. E assim você vai estar sempre olhando o seu e-mail, tá? Isso daqui ao longo do... Até no dia do lançamento eu quero que isso aqui esteja bem avançado. Eu tenho que escrever esses e-mails, né? Com a ajuda de inteligência artificial é tudo mais fácil. Mas eu tenho que escrever, testar e etc. Então, ó, as metas aqui é com base no clube, as expectativas, né? Então... Eu vou colocar, deixa eu voltar aqui no início, olha só, os e-mails não lidos, né, então já tá limpo, você pode clicar aqui que volta. Eu tenho que colocar uma mensagem aqui, tem alguns detalhezinhos, tá vendo? Tem que colocar uma mensagem aqui, ó, não tem, parabéns, sua caixa de mensagem tá limpa, leu todos os e-mails. Aqui do lado direito, a próxima partida, tá? Então, ó, dia 25 de março, que é hoje, primeira rodada do Brasileirão, né, que é o Brasileirão Série A, Palmeiras, Flamengo, né, meu time da casa é o Palmeiras. E aqui você já pode ir para escalação. Aqui as últimas partidas. Tá tudo escuro porque não teve a primeira. Vai ser a primeira partida, né? Nossa, mas o Santos tá aqui. Pessoal, é porque o jogo está em desenvolvimento, certo? Quer dizer o quê? Que lá em março, perto do dia do lançamento, a gente atualiza tudo. Os clubes, os jogadores. Então não se preocupe com o que vocês estão vendo agora. O jogo está em desenvolvimento, certo? Então aqui você tem a classificação, a princípio é assim, pode ser que mude, né? É, calendário do clube, então, ó, dia 1 do 4, né? Você já vai jogar fora contra o Grêmio, Ceará, então aqui você já tem uma previsão, né? Você pode clicar aqui que você já vem pro calendário, ou então aqui do lado esquerdo você tem calendário, ó, agenda, clica aqui, tá aqui, ó. Eu tenho que colocar aqui pra mostrar que dia que é do mês, né? Mas, ó, janela de transferências, ó, mostra esse íconezinho verde, abriu dia 11, tá? É igual na vida real, igual o Brasil aqui. Então, ó, janela de transferência, primeira partida aqui, ó, dia 25, que é hoje, né? Eu preciso deixar esse ícone verdezinho pra você ficar mais fácil aqui. Então, aqui embaixo aparece casa, ou se é fora, tá bom? Aparece aqui bonitinho. Deixa eu voltar aqui no início. Camisetas, pessoal. Camisetas, olha só, você terá a oportunidade de personalizar seu uniforme, uniforme da sua equipe no término da temporada. O que acontece? No Brasfoot, a qualquer momento você consegue ir lá editar, né? Eu tô citando o Brasfoot aqui, que é o que vocês mais jogam no estilo. Vai lá e edita a camiseta, que não. No final da temporada, você consegue editar no editor, óbvio. Mas aqui, durante a temporada,
no último dia da temporada ali, você vai lá e troca as camisetas caso você queira, né? Então você vai lá, baixa um patch de camiseta mais atualizada, ou você simplesmente baixa a imagem, salva na área de trabalho no seu computador, né? E atualiza. Você clica lá e atualiza, facinho, bem tranquilinho. E aí vai fazer a apresentação da nova camiseta, né? Uma coisa bem bacana. Tem muita surpresa aí que vocês vão ver quando estiver jogando, tá? Deixa eu ver o que eu posso mostrar mais aqui pra vocês. Tem muita coisa que eu vou mudar, tá, pessoal? Tem bastante coisa aqui que eu quero melhorar. Que nem eu falei. E, ó, detalhes, como esse negócio vermelho aqui não tá legal. Eu já vou fazer mudanças. E deixa eu ver o que eu posso mostrar pra vocês aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, a escalação, né? Nossa, mas os números tá errado. Pessoal, os números, por enquanto, estão aleatórios, né? Assim que você cria o clube lá, tá aleatório. Mas eu já decidi que vou mudar nos próximos dias, né? Como a gente tem um tempo bom até março, dá tempo de melhorar muitas coisas. Então, até março, você vai poder selecionar lá na hora de criar o clube, né? Ou aqui, no caso, por exemplo, a numeração do goleiro, tá joia? Pessoal, você pode arrastar um por um aqui, né? Deixa eu pegar um zagueiro aqui, ó. Você pode arrastar um por um. Simplesmente clica aqui, ó. Seleção rápida. Pronto. Ele já vai puxar os melhores aqui, com base na energia e etc. Esses ícones aqui, né? Que tem de machucado, se o cara tá com cartão vermelho, se ele tá amarelado, se ele tá machucado. Isso daqui pode mudar e provavelmente vai, tá? Eu quero deixar um pouquinho melhor isso daqui. E essa bateria aqui é a energia do jogador. Eu também acho que vou mudar ela, tá? Vou deixar ela diferente. O que mais? Aqui os reservas, né? Então você pega aqui, ó. John, taca aqui no lugar de um reserva. Aqui fica os reservas. Aqui você muda o uniforme. Aqui tá aparecendo só dois, ó. Camisa 1 e 2. Porque lá eu coloquei só duas camisetas do Palmeiras. Se você, no final da temporada, colocar a terceira, por exemplo, ou lá no editor, aqui já vai aparecer automaticamente a próxima camiseta, tá? Formação. Por enquanto, nós temos essas formações aqui. 5-4-1, 5-3-2, etc. Pode ser que tenha mais, né? Pode ser que implemente mais alguma funcionalidade ali. Aqui é o estilo de jogo, tá? Então você tem um estilo equilibrado, um ataque total aqui que, né, vai deixar a defesa... Vai sacrificar a defesa, mas isso daqui também vai ter bastante vídeo explicando. O pessoal vai fazer muito conteúdo ensinando vocês a usar aqui de maneira boa, de acordo com o seu time, né? Defendendo, pressão alta, individual, na saída de bola, antecipação e etc. Tá? Atacando pelas laterais. Olha só, tá vendo que eu tenho que mudar isso daqui? Como eu mudei o tamanho da fonte, olha aqui, eu já tenho que fazer alguns ajustes, ó. Tá vendo que tá pelas laterais, pelo meio... Ó, tá vendo que não tá legal? Então eu preciso ou achar um nome mais simples ou mudar a posição. É detalhes que eu tenho que arrumar ainda, certo? Mas é isso, pessoal. É basicamente o que eu quero mostrar pra vocês, né? Questão aqui da partida... Deixa eu apertar aqui pra vocês verem. Tem essa tela inicial, mas eu vou mudar, né? Vai ter animações aqui, olha só. Vai rodar as animações aqui. E eu vou pôr animações de todos os lances, tá? Não coloquei tudo ainda, que eu tô mudando aqui o sistema. Deixa eu ver se aparece alguma outra aqui. Deixa eu pausar. Escuta. Aqui vai rodar, então, todas as animações, tá? Eu vou pôr a opção de dar play. Olha só, aqui, ó. Vai acontecer uma falta. Só que eu já não tô gostando mais dessa daqui. Eu peguei uma parceria com o pessoal gringo... que produzem isso daqui para Globo, para alguns sites, sabe? Só que eles não permitiram lançar para Android. E como o jogo é o mesmo do Android e do PC, por enquanto eu não vou pôr o sistema deles. Então pode ser que eu faça um, igual eu fiz esse daqui, né? Ó. Falta, para qual time? Lá, para o Flamengo, né? O Flamengo tá lá de visitante, etc. Isso daqui eu vou trabalhar bastante ainda nos próximos dias, tá? Fazer animação de falta, de tudo que vocês pensarem, lateral. Só que tem uma coisa. Eu andei dando uma estudada, o que, que o pessoal gosta, né? E a maioria joga Brasfoot no modo muito rápido. Eu vou dar mais uma estudada, porque senão eu invisto num sistema super avançado aqui, quase ninguém usa, aí fica até chato, né? Mas eu quero, vamos ver. Aqui eu vou trabalhar bastante, porque é aqui onde vocês vão passar... boa parte da jogatina de vocês é aqui administrando o clube, tá? Administrando
a partida. Você é técnico, né? Não é só lá no manager, lá na tela inicial. Você é técnico, você tem que estar aqui, ó, instruindo. Estilo de jogo, ó, você comanda aqui, tá? Vocês vão poder comandar. Eu vou pôr mais uma opção aqui para vocês poder comandar jogador por jogador. Então você clica em um jogador, eu vou ver como eu vou fazer isso, né? Porque aqui vai rodar as animações, mas talvez você clique numa opção aqui e aparece os jogadores, você clica no jogador, né? Tem aqui informação, não vou mostrar essa tela aqui que também vai mudar. No ao vivo você vê outros jogos que estão rolando e eventos, é os eventos aqui que estão rolando aqui. Falta, teve cartão, teve isso, teve aquilo. Isso daqui, pessoal, então nessa tela aqui vai ser. Eu vou gastar um mês aqui caprichando nessa tela, tá? Porque, como eu falei, vocês vão passar boa parte aqui. E eu quero que vocês, sei lá, peguem uma final, vocês joguem no tempo, sei lá, quase que uma partida de uns 15 minutos aqui, para você poder acompanhar, para você poder ter essa sensação, tá joia? E poder apreciar o game. Não liga aqui pro placar, né? 2x0 já nos 21 do primeiro tempo. Flamenguinho, coitado. É porque não tá atualizado. Não. O objetivo era ser curto, era ser uns 5 minutinhos de vídeo pro pessoal poder compartilhar. Mas é bom que fica grande, né? Vocês conhecem um pouco do game aí. E deixa eu mostrar o editor, pera aí. Tá? Mostrar o editor aqui só pra vocês terem uma ideia, né? Eu começo tudo no Brasil, né? América do Sul, Brasil, porque eu acho que aqui a maioria vai estar. Mas vocês vão poder editar seleção, campeonato, jogador, troféus, né? Vai poder mudar os jogadores, criar um novo jogador. Mas que nem eu falei, nem adianta eu ficar mostrando para vocês porque vai mudar. Aqui, ó, criar jogador. Tá assim por enquanto, né? Você coloca o nome do jogador, a posição desse jogador, tá? Por enquanto essas posições aqui. Você põe. E aqui, ó, um detalhe, tá? Goleiro. Você tem aqui as características principais dele: defesa de pênalti, reflexo, saída do gol. O cara é bom no jogo aéreo, controle da bola, né? O cara é bom em comunicação. Se o cara é bom de comunicação, você taca ele como capitão do teu time, né? Ele vai comandar o time. Tem coragem. Pô, aquele cara, aquele goleiro que sai na bola. Não, olha, não, eu tenho que parar. Eu não vou ficar explicando tudo pra vocês, não. Senão a gente vai empolgar aqui, né? Fica aqui a noite inteira falando do Evofoot, tá? Mas aqui, ó, meia central. Opa, ó, não atualizou. Olha o Puck. Ó, zagueiro, lateral. Ah, é porque eu coloquei novas. Olha só, tá vendo? Acho que acabamos de identificar um bug aqui, ó. Centroavante. E a hora que coloca no meio central é porque é uma posição nova, tá? Então é isso, ó. A ponta direita também eu mudei. Mas aqui, ó. Meio campo direito. O cara tem visão de jogo, controle de bola, chute de média, longa distância. Esse aqui é o De Bruyne, né? Longa distância De Bruyne. Recuperação defensiva, né? Então aquele meio-campo que volta. Mas ó, eu não vou ficar explicando, não. Nossa, pera aí, só mostrar esse último aqui, ó. Cadê? Dribles criativos. Esse aqui é um Ronaldinho Gaúcho da vida, né? Jogava no meio-campo lá, pá. Mas é isso, tá, pessoal? Eu vou mudar isso daqui, vou corrigir esse bugzinho que eu mostrei pra vocês aqui, tá? Mas aqui você seleciona nacionalidade, a idade do jogador, né? Tem uns 55 anos, tá me tirando que mais de 55? O valor dele, mas quais opções que eu vou colocar aqui, por exemplo, o salário, vai ter a opção de salário, você vai poder selecionar o salário, né? Aqui você põe aqui, por exemplo, o Palmeiras e taca ele já lá no clube, né? Você vai poder também selecionar o número preferido da camisa dele. E pode ser que eu coloque, se você tiver ideia, manda pra gente nos nossos grupos aí, a gente coloca mais ideias aí, não tem problemas, tá? Criar um clube, mesma coisa, tá? Clica aqui, ó, pra pôr camiseta, clica aqui pra pôr o escudo, tá vendo? Já abre aqui, você só seleciona o escudo, ó. Peguei um escudo aqui que eu tenho aqui. Camiseta, mesma coisa, super fácil. Seleciona o nível do clube, põe o nome dele aqui, ó, Barcelona, né? Um Barcelona. Estádio aqui, você pode criar um novo estádio, criar um técnico para esse clube, país, estado desse clube, o dinheiro que esse clube vai ter, tá? Selecionar um clube rival. Isso aqui eu vou estar ajustando essa questão do clube rival. Isso aqui vai mudar, que nem eu falei. Mas é basicamente isso que eu quero mostrar para vocês, né? O jogo já está em fase final aí, mas tem muita coisa, muitos recursos que eu quero colocar, tá? Ó, clicou aqui, aparece aqui, ó, América Mineiro, Mineirão, Diogo Giannini. Só clicar no clube que aparece ali. Se quiser editar, clica aqui em editar o clube, você vai poder mudar, ó. Tá vendo que o Palmeiras está só com duas camisetas? Clica aqui, adiciona outro. Ó, o estado aqui apareceu errado.
Mas eu acho que. Mas isso aqui foi. Porque eu fiz rapidinho pra testar aqui, já paguei um tanto de vez. É muitos testes que tem que ser feito, então não se preocupe, tá, pessoal? Deixa eu fechar o editor aqui. E é isso, pessoal. Isso é o que eu tenho a mostrar pra vocês aqui do Evofoot, tá? Nos próximos dias eu vou estar mostrando mais coisa, mais novidades. Vou estar mostrando aí mais alguma coisa aí. Pode ficar tranquilo acompanhando nossas redes sociais aí. E é isso, galera. Evofoot 2024.